Bancada Fratelin declara al catiri lidera GSMI la os hili husi sanana mai be li husi consenso nasional iha parlamento. Deputado Bancada Fretilin Fabian Oliveira Hatokis Taune relaciona ho declaração presidente partido CNRT Kairala Xanana Guzmão na Behateten Sente Sala Hili ex-presidente autoridade Raioa Maria Alcatiri lidera zona especial social mercado ZIMS tamba halodet desenvolvimento e capital no lato área rurais. Tuir Fabian ex-presidente Raioa Maria Alcatiri lidera ZIMS laos tamba hili husi emaruma mabeli husi consenso nacional parlamento na bevota ho unanimidade. Eu quero explicar claro que a Raioa ZSM é consenso nacional. Consenso nacional. Lei número 3 vota por unanimidade e o Parlamento Nacional e o terceiro governo constitucional. Nós lá, em 2015. Nós fratelim pertencemos mais ainda. Nós nomeamos a Rússia Ema Ida, a Rua, a Ida. Nós também o consenso nacional e o Parlamento, mas nomeamos Dr. Maria Alcatiri Bahenabai, e lei número 3 na aprova por unanimidade. E conceito ida be, conaba Raioa ZSM, ne conceito fungida, ne be que Dr. Maria Alcatiri Rasik, makasai promotor ga, autor ba conceito ZSM, Raioa ZSM. Tamba saida, e a Constituição prevê, consara kena kata estatuto be ikusi ambeno ne sai ia ting seri tratamento especial ia administrativo ha ekonomia antau desenvolvimento ida be ia kono ikusi ne ne conceito ida be ke nia mai usile inang prevé hele inang consagra hele inang e depois desenvolve tuir conceito na be ke autor rasing pa Dr. Maria Alcatiri na be ke hetan consenso nacional. Vice-chefe bancada CNRT Hateten, ex-presidente autoridade Raioa Maria Alcatiri Balidera ZIMS, hilihusi presidente partido CNRT Kairala Xanana Guzmão. Tambane, labele usa maneira consenso nacional atu nega saída mak emahalo. Ia momento quando Dr. Maria Alcatiri baia oikusi, sirani maneira atu nega hal no samos, publik ne hatene kata presidente do partido CNRT mak hatudu dunia ini ya. Tambah ya tempo no bane mayoria ya parlamen tu ne be iya 36 cadeiras ne be ho aliado si reselo tambah sama si precisa fale consenso ida iya parlamen tu nasional ne la precisa qualquer bel hatudu ema ide bahana ba Nabane maka iha noin kata nudar primeiro ministro hatudu Dr. Maria Alcatiri pahana ba ho razão ser nebe mak presidente do partido CNRT rasik mau bot kai dala sanana rasik justifica iha ninia deklarasaun ser ne justifica diana nebe ida dehan konsensu ser ne maneira atu nega deit buat nebe mak emeselu kalo ne. Antes ne ia abertura consolidação partido CNRT e a região administrativa especial o ikusi ambeno, presidente partido CNRT Kairala Xanana Guzmão declara, sente sala banhira nomeia Maria Alcatiri lidera GIMS, tama Maria Alcatiri halodet desenvolvimento e capital o ikusi, mabela toba e a área rural. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Jemen.